Esquece o nosso amor. Vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece e acontece que eu já nem sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer e você não merece, mas isso acontece. Acontece que o meu coração ficou frio e o nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo. Se eu pudesse, mas não posso, nem devo fazê-lo. Isso não acontece. Olá, boa noite, bem-vindos, bem-vindos, boa noite. Eu gostaria primeiro de parabenizar a todos e agradecer, né, porque vocês podiam estar vendo um filme, um futebol, né, enfim, tá fazendo qualquer outra coisa, mas vocês estão aqui comigo. Então, muito obrigado, tá? Espero que vocês aproveitem bastante. E isso mostra o nível de interesse de vocês, né? Eu anotei algumas coisas aqui para não me perder tanto, né, nessa live, né? Então, é isso. Eu sou Luiz Paulo Serafim, trabalho com áudio há mais de 40 anos, né? Comecei no MOSH, na verdade eu comecei com equipe de bailes em Osasco, né, pilotando som, aí fui para o MOSH, trabalhei. No MOSH eu comecei lá, estava um final de 4 canais, entrando para 8 canais, né? Então, eu estou há um tempo já um jovem senhor no áudio, né? E como todos, né, como vocês, eu passei por várias dificuldades, né, até chegar a mixar, né, muitas dificuldades, né? E, enfim, mas é muito, muito tempo com o áudio e eu estou aqui para passar para vocês essa minha experiência, tá? Eu vou fazer 3 perguntinhas para vocês. É difícil para você fazer uma mixagem grandiosa, sabe? Que soe grande, né? Que encha o espectro. Como é que é? É difícil? Você tem dificuldade na distribuição dos instrumentos, né? A panorâmica, a profundidade, enfim. Você tem essa dificuldade? Eu tive muitas. E na hora de colocar a voz, né, que todo mundo comenta isso comigo, todo mundo, os iniciantes, as pessoas que já estão há mais tempo, né, todo mundo sempre fala, pô, mas como é que coloca a voz? E geralmente, eles falam das minhas mixes, aonde que eu consigo colocar a voz. Realmente, é um trabalho de muito tempo pesquisando, né, mas que a hora que chega no seu ouvido e nos botões, é interessante, você começa a fazer um som diferente. Outra pergunta, você está conseguindo impactar as pessoas, emocionar as pessoas? Isso é muito importante no nosso trabalho, né? É muito importante a gente impactar, emocionar as pessoas com as mixagens, com o tamanho, com a profundidade, né? Volto a falar a respeito das outras perguntas, né? Então, você está conseguindo isso? Eu sei bem a dificuldade, né, porque eu passei por isso e demorou muitos anos para eu conseguir esses resultados, né? E eu estou aqui hoje para fazer uma mix para vocês e justamente passar por essas etapas, tá? Eu vou mostrar para vocês 3 segredos que eu descobri
que me ajudam muito na mixagem e vai ajudar vocês. O primeiro segredo, cara, o primeiro segredo é o alicerce da música, né? O alicerce da música é os graves, é aquela batera. Nós temos que preparar muito bem o alicerce da música. É como uma casa, né? Se não tiver com uma estrutura interessante, né? Como é que você vai vir com as coberturas, né? Com as paredes, né? Isso daí vai afundar. Então, o primeiro segredo para começar uma mix é o alicerce da música. É deixar isso bem estruturado para o que vem em cima. Aí, o que, que acontece? O segundo é a espacialidade, não é? São os pans, são as equalizações, como você trabalha isso, os jogos, né? Os jogos na música, né? De um instrumento que está respondendo o outro, né? Que tocam em tempos diferentes, né? Então isso faz parte da espacialidade, com os reverbs, com a profundidade, o delay, onde você coloca isso. Só que você só trabalha isso se você tiver um alicerce muito interessante. Então, o primeiro segredo para mim, o alicerce. Aí o segundo, a espacialidade, tá? Aí o terceiro segredo, que é muito importante e que envolve tudo isso, é a personalidade, né? É tipo, muitas pessoas elogiam meus graves, né? Então, já faz parte da personalidade, da mixagem do Luiz Paulo Serafim. Então, eu busco mesmo esses graves e as pessoas elogiam, né? Mas foi uma busca que demorou muito tempo, que eu fiquei muito tempo preso a regras, tal, né? Então, buscar isso foi muito difícil. Então, isso já faz parte da personalidade. E aí, aquele toque, a personalidade, aquele toque artístico que você dá, aquele delay na hora certa, um filtro, é quando você soma artisticamente com a música, né? Aí, então, são os três segredos, para mim, que eu descobri e que me ajudou muito e me ajuda muito nas mixagens, até hoje, né? Quando eu comecei, como eu estava falando para vocês, quando eu comecei minha vida no áudio, né, eu não sabia dessas coisas não, gente. Eu ia lá e o que, que acontece? Eu tinha muitos conselhos, né, eu recebia muitos conselhos e eu estava de ouvido aberto, aprendendo tudo, né, tentando aprender tudo, ou imaginando que eu estava aprendendo tudo. E eu ficava ouvindo, olha, a Yamaha, toma cuidado, ela não responde a partir de uma frequência. Olha, não, o som do bumba, você filtra aqui, olha. Bom, enfim, até com loudness ligado a gente trabalhava, né? E eu comecei, era tantas regras, mas o meu som não evoluía, cara. Eu não saía daquele lugar, muito louco, né? Não saía daquilo. E depois de alguns anos, falando com muitas pessoas experientes, né, eu comecei a dar atenção mais no meu ouvido. O ouvido é tudo, gente. O ouvido é tudo. Exercitem isso. Exercitem ouvir de todas as maneiras. E adquire um bom gosto no seu ouvido. Vai mudar a tua mixagem a partir de agora, saca? Você ouvindo, você se integrando com a música e você ouvindo referências boas. Eu não estou falando só musicalmente, estou falando referências de som. Então isso é muito importante. E desligar das regras. Esse foi o ponto fundamental de eu começar a mudar a minha maneira de mixar e a buscar os resultados que eu sempre pretendi. Então, e aí fazendo esses testes, né, lógico, né, muito acertos, muito erro, puta, sobrou o grave, puta, essa música ficou só a caixa, né, que às vezes você fica ligado só na caixa, às vezes quando você está começando, puta, que deu o som do boom e baixo. Aí quando você vai ver a sua mixagem, ela vai ficar, né, aquele boom e baixo muito destacado, ou às vezes não. Então, comecei a me desprender dessas coisas e ouvir mais a música e dar mais atenção mesmo ao meu ouvido, né? E aí, com certeza, com esses erros e acertos, eu fui desenvolvendo a minha maneira de mixar. Ouvir, ouvir e ouvir. Ouvir é a coisa mais importante no mundo do áudio, cara. A gente sempre brincava não, mas na verdade era sério, né? Dentro da técnica se ouve, dentro da técnica não fala. Sabe, isso aí tinha que estar ali, a regra número um, dentro da técnica, gravando toda a atenção no instrumento, toda a atenção no músico, toda a atenção na música, tá? Isso já vai fazer você a fazer uma captação, já vai começar uma gravação mixando. Então, dentro do estúdio, dentro da sua técnica, no seu home studio, na sua sala, cara, audição, ouvir. Muito, muito, muito. E justamente mudou todo o meu som quando eu passei a ouvir
e deixar as regras de lado. É óbvio que você tem compressores, você tem coisas técnicas que realmente você tem que trazer para você e saber como usa, porque senão você vai estourar toda a tua mix de instrumentos, né? Mas, gente, a música é a sensibilidade, mixar com arte, entrar na música, não tanta técnica e muito mais som, muito mais emoção. Esses três pilares, eles deixam a minha mixagem com profundidade, não é? E essa profundidade já vem justamente dos graves, do alicerce, né? Essa espacialidade, essa minha personalidade, essa minha busca sempre de impactar as pessoas e de emocionar as pessoas. Tá? Então, são mais 40 anos de profissão que eu fui aprimorando cada vez mais a minha capacidade de buscar o resultado final daquela canção com tamanho, com profundidade, com espacialidade, né? E uma coisa que eu procuro muito, né? Mesmo falando com vocês, eu estou aqui, é fazer as pessoas fecharem os olhos e sentir uma emoção diferente na música, né? Colocar o arranjo do maestro, né? De uma maneira que ele fala, pô, foi isso que eu sonhei em ouvir quando eu estava escrevendo isso. Então, isso é muito importante para nós, né? E o valor que a música merece. Como eu falei já, né? O alicerce é a fundação da casa, né? Se o alicerce não está bom, cara, não adianta. Às vezes chega mal para você, chega desalinhado, com os graves não em fase. Então, tome muito cuidado com isso, né? A espacialidade, como eu falei aqui, a distribuição, né? A ambientação, os delays, enfim. E a personalidade também é o seu toque, tanto nas suas frequências, da maneira que você ouve. Às vezes acontece, gente, uma historinha rápida aqui, de você entrar num lugar que a mixagem está pronta, num grande estúdio, sei lá o quê, e você não aguenta ouvir a música 5 minutos. Né? Por isso que a audição é muito importante. Né? Senão, se você não tiver um bom gosto, aí quando você chega no teu final, não agrada ninguém. Então tome muito cuidado com isso. Essas decisões que eu tomo são decisões artísticas, né? E com certeza, como eu acabei de falar aqui, elas já começam na gravação. Quando você tem a oportunidade de captar, você já começa com essas decisões artísticas, né? Lá na gravação, você auxilia o músico, a produção, né? Porque o teu know-how ajuda a produção e ajuda o músico a buscar o melhor som para aquela canção, para aquele estilo de música, né? Exatamente, a mixagem ela já começa, né, na gravação, tá? Então eu gosto muito de tomar essas decisões já na gravação, e quando não, eu tomo essas decisões artísticas mixando, finalizando mesmo, que é isso que impacta e que emociona as pessoas. Eu preparei uma música para a gente mixar aqui hoje, tá? Eu vou tentar ser bem didático com vocês, mas, ao mesmo tempo, nós não vamos ter 12, 18 horas para mixar uma música, né? Então, eu vou ter que ser bem objetivo. Eu vou falar algumas coisas, eu mexo, tá? E aí eu vou fazendo isso. Olha, eu vou fazer isso. Blablabla. E, enfim, e aí eu vou levar essa mixagem assim, tá? E é isso aí, gente. Eu vou mixar e aí a gente vai conversando juntos, tá bom? Ah, essa música aqui é um samba que rola Brasil-Japão, né? E eu recebi autorização do meu amigo produtor, o Renato Ivai, e é a música que eu vou mixar para vocês. Foi bem gravada aqui e aí vocês vão ouvir agora, tá bom? Boa viagem, viagem comigo. Há muitas horas eu vou me desligar aqui de vocês, vou fechar os olhos, mas é a viagem. Outra coisa, vocês dão um toque aí se vocês estão ouvindo bem, se o estéreo tá bom, né? Eu acho que naquela música que eu toquei para vocês já deu para sentir isso, né? Então vocês dão um toque aí pra gente, tá? Vocês estão ouvindo a saída do meu Nive, tá? Vocês estão ouvindo o que eu ouço com monitores de vocês, os monitores de vocês. Eu tenho aqui, no caso, duas NS10, eu tenho um Bryston, né? E as referências é tudo na vida de um produtor, de um engenheiro iniciante, de um engenheiro já um senhor, né? E de
músicos, produtores, enfim, todo mundo. Então vamos começar a mixagem. Olha, eu recebi uma sessão, né? Essa sessão tem vários canais, olha, dá para vocês verem aí. Vocês estão vendo tudo certo? É, o primeiro passo, quando eu recebo uma música, é saber do que se trata, né? Geralmente, às vezes, a pessoa te manda uma referência, uma cópia de monitor, né? É, para você saber. Então, eu vou dar um primeiro play, ó, tudo a zero, pan, tudo no meio, tudo certinho, tá? Como a gente recebe a mixagem, tá? Então, eu vou dar um play. Eu só estou fechando os canais de melodia, as vozes, tá? E vou fechar o meu e vou dar um play, que é justamente a primeira coisa que eu faço quando eu estou mixando. É descobrir o estilo, para onde eu vou, tá? Então, eu vou dar um play com tudo... 0 dB em todo mundo aqui, e aí a gente começa a mix. Bom, beleza, gente. É, desculpe. Vocês estão me ouvindo? Estão, né? Eu só abaixei o monitor aqui. Desculpe. Bom, primeira coisa é vocês ouvirem e saber do estilo que se trata. Bom, é um samba, né? Então, eu já ouvi isso, né? Aí a primeira coisa que eu faço, gente, eu geralmente eu vou aqui em grupo, tá? Estão vendo aqui? Grupo, all. Eu abaixo para eu ter um range melhor. Desculpe. Eu abaixo, geralmente... em all, ligado, grupos, tá? Eu abaixo uns 7 dB. Ó, 7.3, tá? Baixei todo mundo, desliguei o grupo. Pra que isso? Pra eu ter range, tá? Eu geralmente, eu crio um canal aqui, ó. Eu vou criar um canalzinho aqui da minha mix, tá? Eu, no caso, eu não faço um balsing. Geralmente, você estaria com um master aqui, um canal master. Eu saio do Nive, né, e entro em dois canais. Tá? Então, eu crio um canal estéreo, né, que vai ser a minha mix. Né? Mute, lógico. O meu input aqui é o 7.8. Se eu deixar aberto aqui, vai dar realimentação. E vou colocar aqui, ó, samba, vai. O título, né? Samba. Mix. Tá? Primeiro passo. Primeiro passo, grupo, abaixei uns 7 dB para ter range para colocar aqui dentro. Vou explicar o porquê. Né? Esse meu canal fica sendo o meu canal da mixagem. Tá? Eu vou deixar ele input. Né? Ó, você está vendo? A minha voz já está entrando aqui. Esse canal vai ser meu master, vai ser o seu master. Esse canal vai ser... Eu vou gravar o áudio aqui e é o áudio que eu vou mandar para master, que eu vou mandar para o cliente ouvir. Tá bom? E feito isso, o que acontece? Ó, a música toda vai estar entrando aqui, tá? Input 7.8, isso já é, eu tenho a saída do Nive e entro no input 7.8. Tá aqui, ó. Então você tá vendo que aqui, ó, você tem, eu vou até fechar o volume dessa master para eu não correr um risco, né? Então aqui, ó, é o samba, é a minha mix, né? Mix master, sei lá, mix, tá? Que eu tô saindo e tô entrando aqui. Tá, o porquê isso? Porque isso daqui fica sendo a minha leitura de como eu estou trabalhando. Né? Feito isso, o que eu faço? Eu começo a descobrir a sessão aqui. Tá? Então, estou com o meu master. Já descobrimos, né, o estilo da música. Né? Aí eu vou lá, ó, solar, bumbo. Né? Eu vou dar um solo na bateria. Ou melhor, eu vou criar um grupo da bateria aqui, tá, gente? Ó. Todos, né? A batera toda está aqui, né? Bumbo, caixa, né? Nesse caso aqui, o que eu recebi, eu tenho um canal de bumbo, caixa. Tem vezes que eu recebo, eu gosto de gravar com três opções de microfone no bumbo, né? Aquelas coisas todas que eu sempre falo para vocês, tá? Então, vou fazer um grupo aqui, ó. Command G, né? Command G, grupo. Vou pôr aqui, ó. Batera. Tá? Esse é o passo a passo da mixagem, mixando com arte, tá? Então, eu estou aqui com a batera. Eu solo aqui, ó. Eu tô com a bateria aqui. Pra ouvir o que tá acontecendo, tá, gente?
Olha, você vê, a bateria aparentemente, batera de samba, né? Aquele saco de areia dentro do bumbo, né? Vou colocar para vocês aqui, só para vocês entenderem. Opa, desculpe. Ó. Vocês estão ouvindo legal aí? Me dê um toque. Ó, eu acho esse bumbo muito kick, apesar de samba, O que acontece? Eu sinto muito kick. Então, o primeiro passo de quem está mixando, de você, é óbvio que eu dou um play, eu já sei mais ou menos o som que eu quero buscar em tudo, tá? E eu vou tentar ser bem, claro com vocês, para vocês entenderem e saberem o que eu estou buscando. Eu sinto esse bumbo, mesmo para um samba, eu sinto ele pequeno, ó. Meio muito quicado, né? Certo? O que acontece? Eu geralmente vou trabalhar ele, eu já vou colocar aqui, ó. Eu vou abrir um compressor. Nesse caso aqui, eu vou escolher um compressor que geralmente eu gosto das coisas que tem mais grave, um LA3. Lembrando que quando eu, ó, vou deixar em bypass. Quando eu coloco aqui, já vai aumentar o volume, tá, gente? Se ligam. Então, às vezes, desculpe, às vezes as pessoas se iludem, né, que já mudou, e não é isso, tá? Veja bem, quando eu tirar aqui, olha o volume. Tá vendo? Cresceu o volume. Tá vendo? E começou a clipar aqui, ó. Estão vendo o meu cursor aqui? Então, o que que acontece? Eu vou segurar um pouco o volume dele. Ó, aí eu começo a comprimir um pouco, ó. Tá vendo? Onde ele acentua mais, ele segura um pouco mais. Eu gosto muito desse compressor. E cada um tem vários, né, que você usa, né? Tá vendo? E procura acertar o volume, porque senão a gente mexe só no volume e se ilude que tá legal. Bom, enfim. Só que eu vou vir com a batera. Vou começar a trabalhar alguns volumes, tá? Eu vou equilibrar a bateria primeiro. Ah, uma outra coisa interessante, né? Começando isso, eu vou abrir alguns canais aqui de auxiliares, tá? Eu vou abrir alguns canais aqui, ó. Vou criar, tá? New track, né? Estéreo, tá? Eu estou criando estéreo. Ao invés de áudio, auxiliar input. Vou criar uns cinco canais aqui, estéreo, tá? Aqui, ó. Certo? Aí eu já vou colocar aqui para eu solar em place, né? Quando eu solar um instrumento, opa, perdão, apertei coisa errada, né? É aqui. Eu vou colocar em place porque o que acontece? Quando eu solar um instrumento, ele vai solar com o reverb junto. Vou já fazer aqui, ó, uns atalhos que eu tenho e eu vou colocar os inputs, desculpe, os inputs, não é? Bus 1, 2, 3 e 4, ó. Quando eu seguro esse aqui, eu não sei se vocês estão vendo, Shift Option Command. Aí ele segue uma ordem nos inputs ou output, né? Então fica aqui, ó, bus 1, bus 3 e 4, os inputs dele. E vou mandá-los, aí eu vou explicar depois, porque por uma outra saída, B5 e 6, porque eu tenho 16 outputs, tá? Você, no caso aí, se você só trabalha com I2, você trabalharia tudo no output 1 e 2 para você fazer o balancing depois. O que que eu faço nesses canais auxiliares? Eu vou criar um reverb. Tá? Vou criar aqui um plate, mas já vou mexer nele, vou diminuir um pouco o reverb time, né? O tempo do reverb, né? Aqui a sala, o tamanho dela, eu posso diminuir um pouco, vai ser uma coisa menor. E aqui eu posso mexer durante a música no EQ do reverb, tá? E o que eu mandar para o bus 1 e 2 vai estar entrando aqui, voltando no 5 e 6, eu já vou te dar os exemplos. Eu posso puxar aqui esse programa aqui, né, um novo reverb e vou pôr um hall, tá, gente? Um hall, ó, uma sala maior, tal, só para ter aqui, né? Nesse outro aqui, no terceiro, eu posso colocar um outro tipo de sala. Isso eu uso muito nas minhas mix, é como eu começo. A minha mix está aqui. Eu vou colocar um. Esse aqui muita gente tem, né? Um TrueVerb. Eu vou tirar um pouco do pré-delay dele, né? Vou trabalhar um pouco, tirar um pouco o grave dele, da resposta dele, tá? Vou tirar o som direto, né? Que eu só quero a volta, só o efeito, né? Aí ele está com um tamanhinho aqui, a gente vê o que faz, né? Então seria o 5 e 6. Aí eu posso colocar aqui, eu estou criando vários ambientes, várias coisas que eu vou usar na música, tá? Como se eu tivesse uma mesa, um console e várias latinhas lá, Lexicon 483, eu estou criando isso.
tá? Que vai ajudar muito na atmosfera, na espacialidade, na profundidade da música, tá? Aí eu vou vir com um delay aqui, ó. Esse delay é o que eu uso, mas, bicho, delay você tem aí aos montes, né? Cada um tem um tipo de delay. E vou fazer o seguinte, vou sincar ele com o beat da música, com o andamento da música, né? Certo? É, eu estou procurando aqui o andamento dela aqui, eu não sei onde está aqui, deixa eu ver. Opa! É, eu já coloco já para a gente aqui, tá? Eu tenho que procurar essas coisas, senão não dá certo. Mas enfim, é 180 aqui, tá? Está aqui, ó, desculpe, estava procurando aqui. Mas enfim, aí eu crio um delay, trabalho ali também, o mix, estava querendo aqui dry, né? Direto, né? Ou o delay só. Eu vou para o delay, tá? Eu não estou colocando no canal do instrumento, eu não gosto disso. Não usem isso, nunca. A não ser coisas de efeito. Mexo aqui nos parâmetros, enfim. Aqui você tem um filtro, se você quiser tirar um pouco de alta frequência, se você quiser cortar as baixas, só passar alta, né? Enfim. Pô, estou quase quebrando meus dentes aqui. Enfim, aí você pode processar isso. Aqui você tem o tempo de delay, né? Conforme a música a gente vai trabalhar isso, tá? Então, é o bus 78, está indo para esse delay. E posso pôr mais um delay aqui, se eu quiser trabalhar na voz. Eu falo muito sobre isso. É um delay que eu trabalho com modulações. Eu tenho até um registro dele, o LP2, né? Então, é um delay meio louco, que eu filtro aqui, ó, não passa mais nada além de 2 e tal. Aí eu vou mostrar para vocês como eu uso isso. Tá? Então, eu criei esses canais aqui. Se quiserem, ó, pode pôr aqui o reverb. Plate. Eu estou organizando a sessão para a gente começar a trabalhar, né? Aqui eu vou pôr um hall. Aqui também é um hall. Opa, diferente, com certeza, né? Hall 2. Né? Aí aqui nós temos o nosso delay 1. Alguma dúvida aí, gente? Tudo certo aí? Dê um toque. E aí eu vou pôr aqui, ó, delay, modulação, vai. Esse delay é para dar aquilo que você sente, que você sente, mas não ouve, sabe? Isso é uma coisa muito importante na mixagem, né? Aí eu já estou com a espacialidade e a personalidade, tá? Então, olha, então eu criei esses canais, né? Que são os meus canais de efeitos. Ó, vou te dar um exemplo aqui, tá? Vamos na bateria? Então, eu vou dar um play na bateria. Ó, eu posso chegar, vamos supor, ó, eu vou pôr um reverb na caixa. Eu estou pegando em bus, ó, sends, estão vendo aqui? Sends. Eu estou pegando aqui, ó, e vamos supor. Deixa eu solar a bateria, tá? Então, o que está acontecendo? Eu estou solando, né? E, como eu falei aquela hora, é um canal e eu coloco solo em place. Quando eu solo lá, ele continua para eu saber o que está acontecendo. Só exagerando, tá? Eu posso cortar alta. Às vezes eu faço isso. Tá vendo? Vou voltar alta. Tamanho. Sala. Certo? Bom, eu estou dando só um exemplo para vocês. Esse daqui é um plate. E se eu precisar, eu trabalho mais a equalização dele, tá? Então, feito isso, eu liguei todas as coisas, preparei minha sessão, preparei minha mesa. Agora, o que está faltando de tudo isso? As mesas têm o compressor e o equalizador. E eu já dei um play, eu vou usar, como eu falei para vocês, eu vou usar esse compressor aqui, então eu vou puxar esse compressor para a caixa, tá? O que eu gosto? Eu gosto de geralmente comprimir e depois equalizar. Se eu perder alguma coisa, eu compenso na equalização. Então, olha, eu vou pôr aqui, ó, bumbo, um compressor, na caixa, na esteira, tá? No hi-hat eu não preciso, tons eu não preciso, geralmente não uso, né? Então é isso, para começar. E aí o que acontece? Eu vou buscar... No bumbo, eu vou buscar um equalizador, tá? Eu vou estar aqui, ó, nesse bumbo, eu vou pôr
um equalizador NIF, eu estou começando a montar a minha mesa. Vai. Então eu vou montar. Esse daqui é um channel strip, né? Então eu tenho aqui os filtros, né? Filtro de alta, filtro de baixa, né? Aí eu tenho aqui as dinâmicas, né? Eu tenho os compressores, eu tenho o release, enfim. É, eu tenho expansor, né? Então é um. E vocês devem ter os plugins com outras marcas, tal, mas enfim, basicamente é isso. Então eu começo a montar a minha mesa. Tá? Aí na caixa eu vou querer uma coisa talvez um pouco mais agressiva. Né? Então eu estou com o compressor e eu vou vir com o equalizador. Eu posso usar esse NIV aqui, ó, da 9000, ou SSL da 9000. Tá? E aqui você procura, ó, Random Channel, né? Que dizem que cada um desses tem um som diferente, como a mesa, né? Tem características diferentes. Tá? Aí eu tenho aqui a esteira. A esteira eu posso puxar um desse. Né? A princípio eu não estou equalizando nada, tá, gente? Tá tudo certo, eu só vou mudar aqui, né? Aí, hi-hat, isso são escolhas de equalizadores, tá? Eu estou escolhendo alguns equalizadores que eu quero trabalhar. Estou preparando a minha console, tá? Como se eu estivesse numa mesa híbrida, com SSL, com NIV, né? Aqui eu vou pôr um outro. Estou preparando a minha batera, tá? Pelo play que eu dei, eu já começo a mexer nela. Vou colocar aqui nos tons também um NIV, né? Vou tirar o gate aqui, né? Buscar um outro, né? Tirar os filtros, né? Esse daqui você tem que tomar muito cuidado que ele vem com essas coisas. Outro tambor. Tá? O surdo também, eu só vou mudar aqui, né? O surdo. Então eu estou preparando a nossa mesa, tá? Aí os pratos, eu geralmente gosto de prato uns agudinhos, buscar, eu vou fazer uma equalização doida com o Mac, tá? Também é uma coisa que eu gosto muito, esse Air aqui, ó, eu gosto muito, tá? Agora, eu não estou equalizando nada, eu só estou presetando as coisas, tá, gente? Então, vamos começar a ouvir novamente, tá? E aí nós vamos começar. Esses equalizadores, geralmente, eles não mexem no volume, tá? Lembrando sempre que nós estamos mandando pro nosso LR aqui, né, gente? Então agora eu vou trabalhar um pouquinho equalização, vocês vão sentindo a diferença. É muito importante a audição de vocês, a percepção, né? Como eu disse aqui muito já, ouvido é tudo, ouvir é tudo. Então vão sentindo o que eu vou fazer. Eu vou mexer na batera, nos pans da batera, na espacialidade da batera. E geralmente eu uso isso como eu estou vendo o baterista tocar. Na minha opinião, quem mixa e quem ouve são milhares, milhões de pessoas. E quem toca é uma. Então, geralmente, eu exponho da maneira que eu estou vendo o músico. Né? Então, tá. Aí eu vou fazer os pans, vou equalizar e vocês vão sentindo isso. E algumas coisas eu paro e falo com vocês. Tá? Eu vou desligar até esse microfone aqui. Por alguns minutos. Eu vou levar esse microfone para lá, porque se eu quiser falar com vocês, eu não tenho que fazer essa viagem todo o tempo. Então, vocês já estão sentindo. É uma coisa que já vai mudando completamente é a hora que se distribui os pans, né, da bateria. Né? Você já sente o som te dando outro, outra envolvência, outro tamanho. Né? Tá? Então, vai sentindo as diferenças. Tá? Ah, vocês viram, eu mexi nos pans, né? Over surdo, né? No caso está na minha esquerda, overhead do lado da direita, né? Então os pans eu fiz aqui, tá? Tambores, tudo. Então seguimos.
Ó, sentem a diferença, ó, já meti a mão no equalizador do bumbo aqui, né? Ah, é um samba, é durinho, mas velho, eu já. Porque você precisa já ouvir o som da base, o alicerce, de uma maneira que vai te, né, vai te satisfazendo. No caso, eu sentia muito fraco, mas sente agora o in e o depois. Estão sentindo aí? Me dá um ok. Você vê que é nítido, né? É, o bumbo, ele vem durinho, fica lindo, maravilhoso. Mas quando você vem, quando você equaliza, quando você fecha os olhos e busca o instrumento, busca o harmônico desse instrumento, ele responde diferente. E os seus plugins, o que você tem aí no seu home, na sua casa, ele faz isso também, tá? Então, checa isso. O antes e o depois. Então, eu, Luiz Paulo Serafim, eu gosto muito de buscar isso. É óbvio que até o final a gente vai mexer muito nisso. Então, timbrando a batera, tá? Agora, uma coisa que eu já senti aqui, vou solar para vocês. A caixa, nós temos microfone em cima e embaixo, né? Vou secar aqui, tá? Então a esteira, nem sempre as pessoas gravam ela com invertida. Vamos sentir. Desculpe. Aparentemente a fase está tudo certo, né? Mas depende, os volumes, isso muda, tá? E a gente tem que estar muito atento nisso, tá? Não, eu não procuro. Alguém perguntou aí se eu procuro uma nota, é isso? É, na verdade, a afinação, a nota, isso já tem que vir na captação, né? Na captação que essa afinação tem que rolar. Eu não penso nisso e eu não faço buscando nota. Eu faço buscando frequência, né? É óbvio que toda frequência, né? Quando você mexe, você está mexendo em algum harmônico, alguma nota aí, né? Mas eu busco eu acredito muito que esses harmônicos já estão, né? Eu só excito mais eles, mas eu não fico em função de nota, não. Eu fico em função da bateria, do som da peça, ter um puta som dentro da música, tá? Tomar cuidado com a compressão, né? Sempre olhando, né? O bumbo não pode comer o ataque, né?
alguém falando sobre vazamento. Gente, a bateria, ela, quando você está ouvindo uma bateria, se você não quiser vazamento, você usa uma bateria eletrônica, né? Faz uma programação. Quando eu recebo uma bateria, eu acredito muito na afinação dele. É óbvio que pode acontecer do canal do tambor, o harmônico dele com a harmonia não bater e ficar ruim. Então, aí eu escrevo, eu deixo ele mais baixo, escrevo, vou mostrar isso para vocês. Tá? Por enquanto, eu estou ouvindo a bateria, não está chocando nada. Pô, eu estou quase quebrando. Não está chocando nada, né? Desculpe, eu vou só mexer um negócio aqui, que senão vai acontecer um acidente comigo. Acho que agora vai ficar melhor aqui. Então, se estiver incomodando com o que vier de harmonia, aí tudo bem, eu vou mexer nisso, tá? Mas vamos ouvir a bateria num instrumento, num todo, tá? Mas geralmente eu não uso, isso aí começa as regras, né? Limpa, né? Cara, coloca o seu ouvido ali, os harmônicos fazem parte, né? O som da caixa, ele não está naquele close mic. Às vezes ele tá, o som dela vem mais bonito nos tambores, nos pratos, né? Você vê, eu não filtrei nada agora, eu só estou puxando, né? Gente, é o seguinte, você vê, eu vou mostrar um negócio para vocês que acontece, tá? Esse bumbo e a caixa da bateria, né? Quando gravou, não sei, o processamento, alguma coisa, ó, ele ficou com a onda quadrada, né? A caixa também, né? É óbvio que são transientes rápidos e a distorção, você ouve ela menos, né? Mas realmente tem alguma coisinha, né? E eu estou fazendo aquilo, eu estou fazendo a bateria que eu quero ouvir com samba, tá? Então, talvez esse bumbo... Eu estou sentindo ele pequeno ainda, mas LP, vai entrar um surdo, bicho. Beleza, eu vou testar... Opa, perdão. Eu vou testar um R-Bass aqui, velho. Vocês têm aí, né? Ó, só que eu vou descer essa frequência aqui, ó. Opa! Aí, ó, com certeza, aí você vai me falar, puta, LP, mas esse tambor ali, ó, esse harmônico não tá tão legal. Não tem problema, cara. Hoje nós temos isso, né? Eu tiro aqui. Nós temos isso aqui hoje, ó. Ó, se eu precisar, eu faço isso aqui, ó. Né? Que realmente, ou quem falou aí, deve estar ouvindo bem. Isso é legal, porque você tá ouvindo o meu LR. Eu vou fazer meio na grosseria, gente, porque senão nós não vamos ter tempo, tá? Mas eu sempre procuro esse decay, dar uma mexidinha, entendeu? Mas, ó, o que está acontecendo, né? E aí, não custa, né, a gente fazer isso, né? Por que disso, ó? Ó, só para entender. Né? Porque se você vier para cá, um harmônico que realmente pode sujar justamente no samba, né? Ó, então vamos lá. Então, só para fazer aqui, para a gente deixar isso mais limpo dessa bateria, né? Tô louco para colocar o baixo da música. O que vocês acham, hein? E aí a gente vai trabalhando isso em função do baixo, ó. Vamos ver aqui, ó. Puf. Tá, vou ser grosseiro, porque senão eu não mixo, tá, gente? Tudo bem? Vocês concordam comigo? Respondem aí. Tem sempre aqui, vocês não sabem, tem uma querida aqui do meu lado aqui que fica me trazendo os recados. Você pensa que é só no Faustão? Oi, queridos. Calma, gente, calma que eu vou sair dessa chatice aqui pra gente começar a ouvir música. Olha, o LP faz isso, ó, você vê que já tem um monte de coisa nos graves aí, que acredito que muitos estariam filtrando ou pedindo para filtrar, e eu tô colocando mais, vamos ver se vai dar certo, né? Ó, aqui é a maneira como eu mixo, tá, gente? Eu não tô aqui, eu faço é isso. É óbvio, com mais cuidado, às vezes, né? Mas para quem perguntou dessa ressonância aí, que já estava ligada ali, já estava... Poxa, mas esse som está sujo. Então, já está aqui a sua explicação, tá? Aí, ó, eu venho com essa bateria, vou puxar um pouquinho esse prato, né? Você
você vê que a alta frequência dela está interessante, está espirrando. Então, às vezes, quando você não precisa equalizar, você não precisa. Quando você precisar, você vai lá e mexe. Eu só estou acertando aqui uns negocinhos. Aí eu já vou vir com o baixo da música, que eu já mudei. Ó, você viu? É, pouca coisa que eu mexi, eu já mudei. Vamos ver como é que está esse som do baixo. Ah, uma coisa importante. Eu tenho 16 outputs, tá? O baixo eu vou pôr no 3 e 4. Tá? Vou pôr uma salinha nesses tambores também, tá, gente? Só para dar aquela salinha menor que eu já preparei lá embaixo, né? Tá? Vou pôr um compressor no baixo. Eu acho o som dele definido, né? Mas é tão definido que falta, né? Então, gente, lembra, tô montando minha mesa, vou de Nive novamente, tá? Tirando o gate, tirando o filtro, começando a ouvir a música. Eu posso puxar, ó, eu falo pra vocês, metam a mão, puxem, busquem um som aqui, velho. Sabe, o avião não cai, né? Mixagem com arte é isso, é a música, é o que você sente, tá? Então, ó, eu tô brincando aqui, é óbvio que depois eu vou tirar, pôr... Você sente que quando eu tiro o que eu estou equalizando, o som fica pequenininho? Deixar rolando um pouquinho aqui, porque eu preciso ir no banheiro, e vou deixar rolando, é um minutinho, eu vou e volto, tá? Vai vendo, vai sentindo isso no baixo, ó, com equalização e sem. É um samba, mas vamos excitar os graves. Vão ouvindo um pouquinho, por favor. Thank you.
gente, eu tenho que dar essas pausas aqui porque eu tomo água pra caramba. Alguém comentou ali que é o seguinte, que eu vou mexendo e o som vai se abrindo. Realmente, essa é a busca. Mixagem com arte é isso, cara. Eu podia estar aqui tentando falar, olha, eu comprimi o bumbo 2x1 e tal. Você vê que eu nem uso esses tipos de compressores, né, com muita taxa. Ele vai no ouvido, né? No ouvido. Então, o ouvido, na mixando com arte, é a coisa mais importante. E a gente não paga nada por isso. Está aqui, ó. Já nascemos com ele. Vamos despertar isso, tá? Então eu vi. E realmente eu mexo mesmo e vou buscando. Talvez você tem que tomar cuidado, porque talvez o seu monitor, às vezes as pessoas ouvem com sub, às vezes outros monitores que têm um grave um pouco maior. O importante é você descobrir o que você pode mandar mais ou menos no teu equipamento. Tá? Isso é muito importante. É muito importante você dominar o som do teu equipamento para que saia fora bem. Então, vai fazendo esse exercício. Vai repetindo. Tá? Eu vou andar aqui, que senão a gente não mixa hoje. Tá? E tem muita coisa. Né? Então, vamos lá. Outra coisa, esse baixo, você vê que ele tem uma definição boa, né? Parece até as coisas do Jamil, né? Eu não sei se é o prateado, né? Mas, enfim, ele define muito bem, tá? E eu estou buscando o som que está aqui, ó, que é onde a música está me levando o que ela quer. Então, vamos lá. Eu vou vir com outras coisas agora junto, tá? Que tal um surdo, né? Mais uma coisinha, o estéreo eu sempre busco mesmo, abuso, tá? Fui. Cozinha boa, né? Ó, tô preparando o surdo, ó. Pô, tá lindo o surdo, né? Mas um compressorzinho vai bem. Aí eu vou vir um equalizador, né? Tá, eu vou absurdar mesmo, gente. É o que eu faço, o que a música tá pedindo, tá? Então vamos lá, fui. Vê se o seu som aí se vai aguentar aí, tá? Pô, meu, tá tudo lindo, mas se eu quiser, por isso, gente, experimente, exercício. Eu vou no R-Bass aqui, se eu quiser, e vou puxar lá o fundo do poço, no surdo, eu vou deixar em bypass, pra ver o que acontece. Eu já tô gostando, tá? Gente, eu não tenho sub. Tá? Ah, uma coisa, o baixo foi pro 3 e 4, né? Aí o surdo, essas percussões aqui, eu vou mandar para mim no 5 e 6, tá? São meus outputs, tá? Então eu vou vir com as coisas aqui, vão se ligando aí, tá bom? Vocês viram que eu já equalizei surdo, puxei um pouco da mão, coisas que muitas vezes a regra fala, isso não existe. Cara, existe um instrumento e se deixar o som dele o melhor para a música. Isso é que existe. Nós não fabricamos sons de instrumentos. A gente ajuda a melhorar, né? A gente tenta, tá? Então é isso. Fui. Vou abrir mais percussão e já vou começar a trabalhar, por exemplo, o meu hi-hat está mais aqui, né? Que eu estou vendo batera. Então eu vou trabalhar esses agudos, ganzar, essas coisas mais agudinhas, abrindo já a nossa, começar a espacializar um pouco tudo. Frequência que ninguém ouve, mas sente aquele sorriso.
Eu tirei um pouquinho só o tantã aqui do meio, né? Mas ele já está cumprindo o papel dele, né? Então, ouvindo, ouvindo, ouvindo. Vocês estão acompanhando aí? Tudo certo? Tudo certo? O som de vocês está regulado, está chegando estéreo, bonito, tudo certinho aí? Dá um toque, tá? Vai ouvindo. Ambiente, e eu vou seguir o fader, vou seguir aqui o pan, tá? Então, ó, só pra gente ouvir o tamborinzinho, um EQ aqui. Falo da distribuição do estéreo, você vê, eu não preciso pôr a conga LR, né? O cara que toca o polvo, né? Sei lá, né? Não é? Não, né? Então eu posso pôr a conga aqui, o tamborim ali, isso tudo durante a mix, né? A gente vai pesquisando. Agora tá maravilhoso, mas lá na frente pode ser que com a guitarra, com alguma coisa, o pan eu tenho que inverter, tá? Então é a música que vai pedindo, mas eu tô já distribuindo as coisas, tá? Fazer o seguinte, ó, tá? Já pintou a ideia, usem. Pinta a ideia, usem. Eu vou usar esse reverb mais longo só nas notas que ficam melhores, né? No pandeirinho, tá vendo? Eu já vi, tô viajando. Eu entro na música, eu viajo. Entrem na música, velho, sabe? E teve uma ideia, coloca. Nem que para depois você tira, tá? Vou escrever aqui, ó, ó, automação, touch. E aí, se eu quiser, eu ponho até um pouquinho mais, tá? Isso, o que que é? Já começa a sua personalidade, não é? Já começa a espacialidade, né? E isso não tem momento certo. É o momento que te pede, entendeu? Que toca você, né? Tem outra pandeirola aqui, eu vou copiar a compressão para cá, tá? E para ver o que acontece, tá? Você vê o estéreo, a distribuição, o tamborim ali, a conga aqui. E essa distribuição é muito importante. Essa combinação é muito importante, tá? Essa percepção, ela vem com a audição. Eu estou te passando aqui coisas que demorou muito tempo para eu pegar, tá? Mas é isso. Eu busco o som aqui, independente de regras. Tá ficando bom? Dá um toque.
cuíca. Pô, que tal? Eu gosto do som dela, né? Os caras gravaram muito bem. Eu vou colocar a cuíca, gente, eu gosto muito disso. Eu vou usar um alto pan. E aí eu vou linkar o tempo, ó, né? Linkei o tempo. E talvez um bar, eu vou deixar um pouco mais lento, ó. Eu tô começando a criar a espacialidade, tá? Tudo aquilo que eu falei. Até mais lento, né, ó. E aí eu vou vir com uma sala um pouco maior, né? Lembra que eu tenho uma sala maior, a segunda é um hall, vamos lá. Eu posso comprimi-la também um pouco mais, né? Aí a compressão você escolhe, né? O instrumento perde, né? Alicerce já está quase, ó, gente, aqui eu tenho várias caixas fazendo o mesmo desenho, então eu vou criar um canal aqui, um auxiliar, tá? Certo, gente? Estão me acompanhando, né? Um auxiliar input, tá? E vou escrever como master caixas. Tá, vou pegar as caixas, as quatro, mandar elas para um bus, para um output bus, 23 e 24, tá? Vou pôr aqui input bus 23 e 24, não é? Vou colocar o solar in place aqui, porque quando eu solar vai estar solando, e vou mandá-las para o 5 e 6, né, meu output de grupos. Então vamos ouvi-las aqui. Ah, vou abrir os pans, né? Ouviram? Nem eu. Vamos trabalhar que você já vai ouvir. Ó, que delícia. Vou criar uma sala um pouco maior aqui e vou colocar essa cuíca, tá, gente? É, isso aí, a música vai me pedindo, tá? Então, ó, tô subindo o decay aqui, ó. Uma sala, essa sala muita gente tem. Vou subir até o agudo dela e vou vir com ela na cuíca. O in dela é o bus 5 e 6, tá? Então, eu venho aqui na cuíca. Cadê a cuíca, gente? Pô, não tiram a cuíca de mim. 5 e 6. Posso até pôr aqui, ó. Só o output aqui, né, da percussão, lembra? 5 e 6, né? Então é isso, ó. Eu, ao mesmo tempo que eu organizo mais a minha sessão, né, eu vou trabalhando as coisas. Ó, eu vou jogar esses canais de back lá para baixo, né?
perto das vozes, tá? Organização minha, né? E vou começar a abrir um pouco a harmonia da música, né, gente? Ó, o alicerce da música, sente aí. Ouve mais um pouquinho o alicerce. Vou vir uma de cima deixando tocar um pouquinho, só para vocês sentirem o alicerce da música. Sente se já está legal e eu vou ver as mensagens ali. É, um segundo, é, dois minutinhos você ouvindo e eu volto. Beleza, né, gente? Então eu vou vir com a harmonia, porque nós não temos tanto tempo assim também do mundo, né? Aí eu vou vir chegando a harmonia junto, tá? E usando aquilo que eu sempre digo, da espacialidade. Às vezes o canal tá estéreo, mas eu não vou usar ele estéreo, eu vou usar ele por um lado, tá bom? Então percebam, tá? E sentem aí ouvindo. Instrumento, o pan do buzz, né? Que eu vou aprender.
Gente, talvez uma coisa mais importante eu não falei até agora. Entrem na música, velho. Viajem, desliguem de tudo, dessas coisas. Não, entrem na música. A música vai pedindo, sabe? O instrumento vai pedindo. Então, eu estou andando aqui com o nosso tempo, mas você vê a harmonia, né? Eu já estou entrando na espacialidade, na distribuição dos pãs. E não é o final. Porque, como eu falei, eu posso mexer nisso. E aí, o que que acontece? Para você colocar os instrumentos, às vezes você vai meter a mão, às vezes não, às vezes você tem que equalizar um pouco mais agressivo, às vezes não. A música te leva a isso. Mixagem com arte é isso. É fechar os olhos e entrar na canção. A escolha dos reverbs, tá? Isso é muito importante, né? Tô sempre mexendo nos pãs, tá? Principalmente depois que eu venho com a harmonia, né? Que coisas que não estavam aqui, né? E aí eu tô voltando. A minha voz tá boa aí para vocês, o volume?
dar uma sujadinha nesse piano, tá? Só para vocês ouvirem. Sim. Eu gosto muito disso, sabe? Às vezes, se quiser uma distorçãozinha, um drivezinho, né? Tipo de válvulas, né? Interessante da maldade, né? Importante, né? A gente ir ouvindo, saber onde coloca, né? Porque às vezes uma coisa capa todo mundo, né? Então tem que tomar muito cuidado, tá? Muito cuidado. Você vê esse teclado muito grande, ele leva a percussão, né? Então tem que ter muito discernimento no que você vai colocar de volume, né? Vamos lá.
Às vezes o caminho é absurdado, tá? Thank you.
cuidado, né, com os inputs, né? Vou vir colocando mais harmonia e aí a gente vai ajustando tudo, tá? Tem muita coisa, senão a gente não termina essa mix. Mas eu tô, vocês estão vendo outra coisa, né? Eu tô mandando harmonia para outro output que eu tenho aqui. No caso, eu vou pôr B1 e 2, onde está o piano. E tem coisas que você vê, você vai sentindo no feeling, tem coisa que empastela um pouco a música, né? Então, é muito importante você descobrir isso, você tem essa sensibilidade de equilíbrios, né? Eu coloquei o fone justamente para eu entrar um pouco mais na música e entender o que está acontecendo, tá? Bom, gente, eu tô indo aqui para eu vir com as vozes, né? Eu tenho que vir as vozes, tal, e eu estou acertando isso. É óbvio que agora é aquele exercício de mixagem que todo mundo sabe, né? Sobe, abaixa, tal. Mas exatamente para a música ficar boa, você tem que ter tempo, né? Eu estou fazendo uma coisa aqui que é muito rápido, né? Geralmente a gente leva um dia, copia no outro dia, né? Então eu estou indo e passando para vocês o que eu faço mixando. Então é isso, eu vou tentar ser mais rápido para não cansar vocês aí do outro lado também, tá? Então agora eu estou explorando um pouco mais essa harmonia e eu vou vir com tudo isso e já preparando para a voz, tá? Aguentem aí, vou andar um pouco mais. Simular abrir um estéreo desse órgão um pouco mais, né? São coisas que eu uso aqui geralmente, tá? Aí de repente é uma coisa simples aí que vocês têm.
delayzinho nele, vai bem, né? Ó. Pra dar aquela profundidade que nós falamos lá, né? Espacialidade. Criar mais um canal master para os backs, tá? Então vou lá, new track, estéreo, auxiliar input. Ó, o bus, aquele velho caminho, né? 21 e 22, o output eu vou pôr aqui, ó, no B78, tá? E aí eu vou endereçar essas vozes, né? Pro bus 21 e 22, que tá aqui, né? E vou aqui, master vozes. Vozes. Certo, vou abrir um pan aqui, ó, gente, sem ouvir, vai, geralmente a gente ouve, né, mas eu vou abrir aqui, só pra gente sentir o que é, parece que ela é uníssono, eu vou dar uma olhadinha aqui, e a gente já... Só pra gente ouvir um pouquinho, que aí vou trabalhar um pouquinho, reverb, né, as coisas todas, né. Ó lá, vamos lá, ó, um compressor que eu gosto nesse caso aqui, ó, pode ser um R-Bass. Ó, saudade! Tá? Ó, gente, vamos aqui, ó, sem medo de ser feliz, tá? Vou puxar uma... Vem alimentar meu sonho nessa madrugada, vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada, vem fazer realidade o que hoje é nada, nada, nada. Sem você. Que vontade. Salas, tá? Opa, sem gate, né? Tava com gate aqui, desculpem. Ó, saudade. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada, nada. Vão escrevendo alguns volumes aqui, né, gente? Agora, gente, uma coisa muito importante, eu vou fazer um master para eu, se eu precisar segurar o volume aqui, ó, no meu geral, eu tenho isso. Então, eu vou fazer isso, é muito importante, nas minhas mix eu uso muito isso. Eu vou fazer um all, né? Só que eu vou tirar o quê? O que que eu vou tirar? Eu vou tirar aquelas caixas que estão indo pro master delas, eu vou tirá-las, tá? É aqui. 2, 3, 4... Mas o master eu deixo no meu master, o master das caixas. Porque se eu tirar esse volume aqui,
Eu estou tirando o que está indo para cá, para compressão, para equalização, para um monte de coisa, até para reverb, se eu estivesse usando, tá? Então, eu tiro no meu master e vou tirar também aqueles canais de vozes, né? Que também eu estou mandando, ó, esses aqui, tudo que eu estiver mandando pro buzz aqui, ó, eu tiro, mas deixo o master aqui comigo e tiro os reverbs, tá? Ó. Porque os reverbs estão pós-faders, tá? Eles estão pós. Então, quando eu tirar ali, ó, aí eu vou fazer meu grupo, né, de master, né? Master. Eu vou tirar só esse canal aqui, que não há necessidade dele estar aqui. No meu master, eu tiro esse canal do Samba Mix aqui, que é o minha mix, né? Tiro esse e posso tirar esse acontece aqui. E posso tirar a minha voz, eu já tirei. Eu posso tirar a minha voz também, a voz LP. Deixa eu ver aqui onde está. Deixa eu tirar esse primeiro, remove. E aí eu tiro a minha voz. Para eu não ficar mexendo nela, né? Aqui, ó. Isso também eu tiro. Então eu tenho o meu grupo. Então, por quê? Porque se eu estou trabalhando com volume muito alto, eu vou aqui com ele ligado, eu vou aqui, ó, nos volumes, né? E tiro, ó, vamos supor, 5, 6 dB, sem alterar em nada o que eu estou fazendo. Aí chequem esse volume, vou no banheiro um segundo e volto. We'll be right back.
Bom, é óbvio que eu vou trabalhar muito em função da voz agora, tá, gente? Eu tô andando um pouco mais rápido aqui, porque justamente, senão a gente não tem tempo para pelo menos vocês ouvirem vozes, essas coisas todas, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, eu tive uma ideia agora. Vou até escrever já, mas depois em função da voz eu vou escrever tudo isso também, tá? Isso daqui é volume, tá, gente? Lembra, quando pinta uma ideia, faça, né? De repente, eu vou deixar aqui, ó, um Buzz 910, ó, vou abrir ele só aqui. Ó, e vou fazer aqui o mute, vai, ó, escrevendo ali um auxiliar, né? Buzz 910, é uma ideia que eu tive, vamos ver se dá certo. Só nessa hora do pão, né? Nossa personalidade. Ah, perdão, é Buzz 78. Então eu posso criar aqui, ó. Eu vou criar um delay aqui, depois eu volto com aquele delay com modulação que eu falei para vocês, né? Vou até criar um mais simples aqui. Vou tirar o análogo para não ter tanta problema de ruído, né? E vamos supor aqui. Olá, opa. Ou pode ser aqui também, ó. Só para ver. Ou é tercinado. Melhor, né? Então, lembra sempre, ouvindo, né? Então, vão pintando as ideias, né? A mixagem com arte é isso, né? Você vai jogando a tinta, vai socando as coisas. Ficou legal aí, gente? Tira um pouco da alta, pode ser, também, ó. Revisão sempre, você vai. Eu vou vir com a avó, gente, porque senão a gente não termina, tá? Então, uma coisa que eu gosto muito, que eu sempre falo para vocês, antes de ouvir, eu já estou fazendo isso, né? Mas sem colocar, sem processar. Um de-esser, né? Lembra? Aí eu vou usar um R-Vox aqui como compressor, é uma coisa que eu uso muito, tá? E vou usar aqui o meu equalizador. Vou usar, no caso, eu gosto muito para as vozes, que ele é mais sensível, e é uma coisa que você pode puxar um pouco mais, que ele traz o brilho sem agredir, tá? Então, vou usar aqui o SSL. Então, recapitulando, de-esser, reverb e tal, o Nive, o equalizador, tá? Então, eu vou pôr nas duas vozes aqui o mesmo setup, tá bom, gente? E vamos lá. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Já vou vir com os reverbs, com as coisas que eu já precetei, né? O que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Com saudade. Me liberte, por favor. Vem, meu sonho nessa madrugada.
tiro um pouco no input, no ganho aqui, e dou mais volume no out, para eu não ter essas coisas muito clipando, sabe, gente? É muito importante isso. Vamos dividir, meu parceiro. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Uma canção. Lembra do Jester? Tem que tomar cuidado com isso, ó. Faço uma canção. Você pode vir aqui, ó. Achar a frequência. Tá vendo, ó? Mais por aqui, né? Toma cuidado para não virar sopa de massinha, né? A nossa língua precisa muito disso. Eu comprimo os S, acerto o S, daí eu venho no equalizador e hoje... E faço uma canção. Viajo em pensamento apenas para me inspirar. Alô, Pelezinho! E faço uma canção, viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Eu vou abrir um outro delay, aqui, que é aquele meu delay que eu acabei sacrificando agora há pouco, que é com modulação, sem tanta alta frequência, né? Porque aí você põe a voz numa profundidade diferente, tá? Vou mandar a volta dele pra lá. É, gente, vocês usam o equipamento que vocês tiverem aí na mão, sabe? Os seus delays, os seus compressores, os seus reverbs, isso o que você tem. Eu, no caso, eu uso esse, tá? Mas busca a nossa mixagem com arte com a ferramenta que você tem. Então, meta a mão, entre dentro do... Puxe mesmo, vocês estão vendo aqui, né? Deixa eu colocar aqui, então. Eu já tenho uns presets aqui, então eu vou colocar um meu aqui que já resolve, tá? Só para vocês entenderem, né? Isso é o Buzz 1112. E faço uma canção, viajo em pensamento apenas para mim. Eu vou exagerar só para vocês entenderem, tá? Isso lá aqui. Ó. E faço uma canção, viajo em pensamento apenas para me inspirar. Alô, Pelezinho! Tá, se você quiser, se e faço uma aqui, canção, viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! É só, vocês vão sentir. E faço uma canção, viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Umas reflexões. Essas coisas eu uso muito, essas viagens são muito boas. Então, e faço uma canção, viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Certas pra canção. A voz do Pelezinho, ela é um pouco mais problemática, uma voz rouca, uma voz daquele sambista raiz, né? Ah, vou mandar eles aqui pro outro output, né? O B78, os duas vozes. Então, aí a gente vai ter que equalizar. Grande Pulga, meu parceiro! Ó, certo? Ela tem... pelo convite. Aí o som já é outro, ó. Eu geralmente, ó, eu vou limpar um pouco desse grave, desse grave estranho, médio grave que ele tem aqui, ó, com uma banda um pouco mais fechada, né? Ó. Certas pra canção, tocando violão, foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Oh, a voz tá aqui, ó. Realidade, o que hoje é nada. Entendeu, ó? Realidade, o que hoje é nada. Se você respeitar muito esse, de repente essa voz não vai cortar a base, né? Então eu tô fazendo isso. Realidade, solo, o que hoje é nada. Geralmente eu já faço com a música pra rodando, tá? Então ouvindo, tá? Por favor. Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho. Procuro as palavras certas pra canção, tocando violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Tô saudade. Me liberte, por favor. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Madrugada, vem fazer.
lembre-se sempre, gente, a gente sempre, ó, a gente sempre vai ter que pilotar as coisas, né? Eu, no caso aqui, eu vou escrever um pouquinho, só para vocês sentirem coisas que eu faço bastante, tá? Que é escrever os instrumentos e a própria voz, tá? Então, eu estou colocando essa voz no plano e aí eu chego com as coisas que estão faltando, né? E isso a gente vai mexendo o tempo todo na mix, tá? Então, é, eu vou escrever um pouco a voz do Pulga aqui. Ah, grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Procuro as palavras certas pra canção, tocando violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Que vontade de beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Te beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Deu errado aqui porque. Novamente. O que é que eu vou fazer pra. Ok, desculpe, gente. Te beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Tô saudade. Me liberte, por favor. Eu preciso me liberar. Das garras desse grande amor. Vem! Te beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Tô saudade. Me liberte, por favor. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Sem você sou nada. Sem você sou nada. Grande Pulga. Vamos relembrar esse filme também. Vamos embora, gente. Acordei pensativo, lembrei de você. Que bonito. Um amor como o nosso não dá pra esquecer. A saudade me invade fazendo chorar. E isso é tão ruim. Eu não sei viver assim, tão distante de você. Nos meus sonhos você é uma. Nos meus sonhos você é um mar de amor. Assim, tão distante de você. Nos meus sonhos você é um mar de amor. E eu sou um barquinho nessa imensidão. De repente o naufrágio da desilusão. Você. De repente o naufrágio da desilusão. Você fugiu de mim e eu fiquei assim, tão distante de você. Seu encanto me faz, seu encanto me. Traz vida e paz ao seu olhar, amor. Acordei pensativo, lembrei de você. Grande Pulga, essa conexão.
conexão Brasil e Japão já deu certo, meu velhinho. Tamo junto. É nóis. Eu não sei viver mais sem você. Não aguento mais a solidão. Juro, eu não consigo te esquecer. Meu amor, te quero e te sonho só pra mim. Vivo seu encanto que me faz tão bem. Eu juro que me faz tão bem. Juro que me faz tão bem. Refletir o azul do mar, meu barquinho de papel, ao seu encontro pôs de sonho só pra mim. Viva teu encanto que me faz tão bem. Eu juro que me faz tão bem. É Vera, te amo. Teu beijo me enfeitiçou. É pouco suado. Revela mais e mais amor. Seu jeito me enfeitiçou. Teu corpo suado revela mais e mais amor. Muito obrigado, meu parceiro. Vejo as estrelas lá do céu a refletir o azul do mar. Meu barquinho de papel ao seu encontro pôs de som. Escrevendo, né? E é óbvio que eu vou ter que mexer muito nisso daqui, mas é só para vocês terem uma ideia como eu trabalho, tá? Algumas imperfeições, infelizmente. Muito obrigado, meu parceiro, por dividir comigo essa canção. Obrigado, meu parceiro, pelo convite. Grande Pulga. Dom Arigatô. Conexão Brasil. Brasil e Japão. E obviamente vocês estão vendo que eu estou mexendo em vozes, eu estou mexendo em volumes. A mixagem é sempre isso, sempre você está dando um tapa. Não é porque eu mixei e acertei o alicerce, eu acertei o alicerce no tamanho, nos graves, mas eu tenho que sair mexendo o tempo todo, conforme o que vem de harmonia, né, da espacialidade, né? Então, eu estou sempre mexendo, fiquem ligados aí, tá? Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego. Grande Pulga, meu. Escrevendo o arranjo, né? Vamos trazer essas metais, né? Ó. Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão. Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado.
obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Cuna, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento. Cuna, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Procuro as palavras certas pra canção, tocando violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Que vontade de beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que eu... Trabalhar um pouco, né, a dinâmica. Vem com um pouquinho aí, me liberte, por favor. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Fazer realidade que hoje é nada. Sem você sou nada. Nada, nada. Alô, Pelezinho. Grande Pulga. Vamos relembrar esse filme também. Vamos embora, gente. Acordei pensativo, lembrei de você. Que bonito. Você vê que o tempo todo a gente vai mexendo. A música, né, já tomou uma forma, né? Inclusive é legal vocês até falarem aí o que vocês estão ouvindo aí, se está soando bem, como é que está. Não tô usando compressão paralela nenhuma, eu não estou usando isso. Inclusive o nosso master, ó, eu estou mandando para cá, né? O nosso master ele está zerado, né? E lembrando sempre que eu tenho aquele master aqui, né? Ó, opa! Com todo mundo, para quê? Para que se eu preciso, eu vou abaixando o meu volume que eu vou espirrando no master. O porquê que eu não uso nada? Por que que a minha mixagem é assim? Porque eu deixo para master e eu vou trabalhando individualmente os canais com compressão. Né? Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão. Faço uma canção, viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho! Agora, nesse momento da mix, é aquilo, cara. Você pode ir puxando a guitarra, aí você vem equilibrando, né? A mixagem, você sobe e abaixa faders o tempo todo. Então, a partir daí, é aquela fechar os olhos, entrar na música, né? Depois... vocês vão ter coisas que é o seguinte, que é a minha vida como que eu faço, né? E aí, nessa hora, é a hora que você vai buscar espacialidade, buscar equalizações, mexer artisticamente, colocar a sua identidade, né? Mas ouça a música num todo, tá? Que ela já está praticamente mixada. É óbvio que teria um monte de detalhes que não vai dar tempo de eu fazer aqui, mas sentem e dizem aí se vocês conseguiram acompanhar o raciocínio, né? O raciocínio de pouca teoria e muita equalização, muito mais ouvido, audição e buscando sempre o timbre, tá? Ouve mais uma e aí sente como está ficando essa mix. De cima. Grande Pulga, meu parceiro. Vamos dividir, meu parceiro. Obrigado pelo convite. É isso aí, vamos embora. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Alô, Pelezinho. Procuro as palavras certas pra canção, tocando violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Que vontade de beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Com saudade me liberte, por favor.
preciso me livrar das garras desse grande amor. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Sem você sou nada. Belezinho. Grande Pulga. Vamos relembrar esse filho também. Vamos embora, gente. Acordei pensativo, lembrei de você. Que bonito. Um amor como o nosso não dá pra esquecer. A saudade me invade fazendo chorar. E isso é tão ruim. Eu não sei viver assim, tão distante de você. Nos meus sonhos você é um mar de amor. Eu sou um barquinho nessa imensidão. De repente o naufrágio da desilusão. Você fugiu de mim e eu fiquei assim, tão distante de você. Seu encanto me faz viver. Vou morrer de tanto, de tanto amar você. Eu sou todo seu de coração, lembrando um rio de paixão. Traz vida e paz ao teu olhar, amor. A luz da tua escuridão eu sou. Todo seu de coração, lembrando um rio de paixão. Traz vida e paz ao seu olhar, amor. Acordei pensativo, lembrei de você. Grande Pulga. Essa conexão Brasil-Japão já deu certo, meu velhinho. Tamo junto. É nóis. Alô, Belezinho. Eu não sei viver mais sem você. Não aguento mais a solidão. Juro, eu não consigo te esquecer. Meu amor, te quero e te sonho só pra mim. Vivo seu encanto que me faz tão bem. Eu juro que me faz tão bem. Eu vejo as estrelas lá do céu a refletir o azul do mar. Meu barquinho de papel ao seu encontro, pois de sonho só pra mim. Viva teu encanto que me faz tão bem. Eu juro que me faz tão bem. É fera, te amo. Teu beijo me enfeiçou. Seu corpo suado revela mais e mais amor. É fera, te amo. Te amo, seu jeito me enfeitiçou. Pelo convite, Grande Pulga. Domo arigatô. Conexão Brasil, Brasil e Japão. Bom, gente, é óbvio que a gente ficaria aqui até amanhã, né, fazendo tal, mas chega uma hora que a gente tem que finalizar, né? É óbvio que tem que escrever, acertar mais as vozes, isso. Você, na sua mixagem, você vai se aprofundando. E uma coisa que eu falo muito, né? Aí ouve daqui, ouve dali, ouve com fone, põe um fonezinho, põe... E ouve de várias maneiras, né? E vai mexendo de acordo com o que a música vai pedindo, né? Eu levantei, preparei o alicerce, passei pela espacialidade, né? Pelo tamanho, né? Pela profundidade. Aí eu fui com a personalidade, em delays, né? Já fui puxando os graves... Então, é uma soma de equalização de volumes, né, e de bom gosto, principalmente, e de exercício de ouvido. Né? E é o seguinte, cara, se você quiser
se aprofundar mais nesse universo da mixagem com arte, eu tenho um curso inteiro dedicado a isso. Tá? Eu montei um curso chamado Comunidade Luiz Paulo Serafim, Mixando com Arte, para músicos, artistas, produtores, engenheiros iniciantes, assistente, Rhodes, né? Enfim, todos. São 27 aulas onde eu me aprofundo nesses três pilares que a gente viu hoje aqui. Tá? Que são o alicerce, a espacialidade e a personalidade. Né? Você quer mixar uma música gorda, com tamanho, com graves definidos? Você quer? Esse curso é para você. Você quer um estéreo grande? Você quer um estéreo grande? Esse curso é para você. Você quer desenvolver sua personalidade? Esse curso é para você. São 27 aulas, aproximadamente 7 horas de conteúdo. Você vai ver detalhadamente os três pilares da mixagem, tudo isso que eu fiz aqui hoje, você vai ver detalhadamente. Tá? Além disso, tem uns bônus que eu criei para você. Um manual prático de mixagem, duas músicas, dois multitracks para você mixar onde quiser, né, no seu equipamento, né, e que eu gravei em Nive, em pré-Nives, né, com músicos maravilhosos como o Guidetti, o Marcelo Mariano, o Cuca Teixeira, Bruno Cardoso. Então, são duas músicas que eu fiz a captação nos estúdios da Trama com excelente equipamento, né, com Nive. Então, você vai ter isso que você vai praticar na sua casa. Então, você vai receber duas músicas, né, dois multitracks com sei lá quantas vozes, tem quantos canais, para você mixar na sua casa, sendo que tocado por um time campeão, né, da nossa música, né, e captado da melhor maneira. Então, vale a pena você ter isso. Né, é um bônus que eu te dou, que é maravilhoso para você ficar treinando as suas mixagens. Né. Daqui um mês, eu vou fazer uma live, uma mixagem ao vivo no YouTube, com acesso somente para os alunos da comunidade. Tá? Então, daqui um mês, para quem se inscrever, eu vou estar mixando uma outra música ao vivo no YouTube, com acesso para os alunos, tá, da comunidade. Nessa live, gente, eu vou sortear duas mentorias gratuitas de uma hora para quem estiver presente na live. Então, muito importante. Nessa live, eu vou sortear duas mentorias gratuitas de uma hora para quem estiver presente nela, onde eu vou bater um papo, a gente vai trocar informações sobre mixagem, né? E eu vou estar à sua disposição, dessas duas pessoas, para qualquer questão que eles quiserem comigo. Tá? As inscrições, isso aqui é uma coisa importantíssima, né? Estão com o menor valor do ano, né? E no próximo lançamento elas vão voltar ao valor normal. Então aproveite, porque essas inscrições estão com o menor valor do ano, tá? E o próximo elas já vão voltar ao valor normal. E aí eu peço até vocês, né, que vocês têm amigos que fazem, indiquem aí para eles aí, tá bom? Se você não se inscrever no nosso curso, tudo bem, a vida segue, eu vou estar continuando fazendo minhas lives, né, você vai estar acompanhando. Mas se você fizer a sua inscrição no curso, você vai ter uma jornada transformadora, tá, na sua maneira de mixar. Isso eu te garanto. Tá? Você se inscrevendo, teu som vai ganhar muito, né? A tua musicalidade vai ganhar muito, o teu trabalho vai ganhar muito. Então, eu falo para você, se inscrevam que você vai ganhar bastante, tá? O meu curso, vocês perceberam, eu não vou ficar ensinando regras, tá? O curso, ele vai te dar asas para buscar realmente aquele som que você tem aqui. Então, esse curso vai te dar essas asas que você vai poder buscar esse som, tá? É óbvio que tem muita coisa técnica, né? Mas sem regras. É um curso para você mixar com arte e realmente valorizar muito a tua mixagem, tá? Na vida, pessoal, a gente tem que ter comprometimento e consistência para transformação. É muito importante dar o primeiro passo. Eu dei o meu primeiro passo lá atrás e hoje eu já passei para vocês tudo que foi a minha caminhada nesses mais de 40 anos de áudio. Né? Eu vou encerrar essa live agora, né? E vou abrir as inscrições do curso. Então, quem estiver interessado, vai ter um link agora aí e vocês podem se inscrever. Eu vou deixar esse link para vocês verem.
tudo o que o curso oferece. Então, dê uma entradinha lá no link, vocês vão ver tudo isso que eu falei aqui, esses bônus, tudo, tudo que o curso oferece está lá. Tá? Boa noite a todos. Eu espero que tenha aproveitado muito essa noite, que eu tenha conseguido, nesse tempo curto, passar a minha experiência e como eu faço as mixagens. Né? Então, eu espero que eu consiga passar isso para vocês. Eu agradeço muito, né? Como eu disse no começo, né? Muitas pessoas podiam estar vendo um filme, estar vendo um jogo, né? E estão aqui se esforçando, né? Então, gente, muito obrigado mesmo. Fiquem todos na paz, né? Tomem cuidado, né? Saúde é muito importante. E dê uma chegadinha, dá uma olhadinha no link, se inscrevam ali e venha mixar com arte comigo, tá? Valeu, gente. Muito obrigado. Esquece o nosso amor, vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece e acontece que eu já nem sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer e você não merece, mas isso acontece. Acontece que o meu coração ficou frio e o nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ah, se eu pudesse. Devo fazê-lo, isso não acontece. Porque tudo no mundo acontece e acontece que eu já nem sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer e você não merece, mas isso acontece.